dia, gente! Tudo bem? Aqui que nós, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, tô gravando mais um vídeo para vocês hoje, hein? E aqui hoje, nós vai ter um pessoal de Areado, né? Nós teve lá gravando um vídeo lá com eles lá, nós teve lá na casa deles. E eles vai vir aqui hoje comer um frango aqui com nós aqui, hein? E aqui a Thelma tá afogando uma tachada de frango, né, Thelma? Ó, quatro frangos, ó, caipira, ó. E olha aí o fogão, como é que tá? Fogão a lenha já tá. Fogãozão a lenha já tá na, naquela base, né, ó. Ó. E a hora que as mulheres, o pessoal chegar, nós vamos mostrar pra vocês aí, hein. É, que nem vamos tá fazendo uma saladinha, né, um franguinho. É um almoço simples. O interesse deles é o frango caipira, né? Isso. Eles falaram que não, nós vamos lá só para comer um franguinho com arroz. Porque nós tivemos lá também, lá na casa deles, e gravamos lá, né, na associação dos biscoitos. Isso. Aí hoje o pessoal vai estar vindo aqui. Aí hoje eles estão vindo aqui em casa hoje, hein? E conhecer o nosso barraco aqui. Acompanha nós aí, que a hora que chegar aqui, nós. Truva na prosa. Aí a Thelma aqui vai fazer o que aí agora, Thelma? Agora aqui, ó, franguinho tá afogando aqui, ó. É, tá afogando o franguinho, aí que beleza. Aqui, okay. Gente, é natural o frango. Aqui nós não gosta de colocar corante, não. Aqui é do jeito nosso aqui, ó. E aqui agora, ó. Ela vai afogar um feijãozinho aí. Já tem uma banhinha de porco ali, ó. Aqui tem um alho, ó. Eu tô afogando ali, ó. Eu tô deixando ele dar uma douradinha aqui, ó. E feijãozinho aqui, ó. Já tá cozidinho aqui no fogão a lenha. Feijãozinho inclusive na hora no fogão a lenha, ó. Bem vermelhinha. Aqui nós já tá preparando porque a hora que o pessoal chegar, né? Olha o cheiro aí, gente. Olha o cheiro, ó. Cheiro de frango, cheiro de feijão. Ó, as coxas do bitelo aí, ó. E acompanha nós aí, gente. E se estiver já gostando, já comenta aí, deixa o like, escreve pra nós aí. Ajeita pra nós aí. Nós vamos bater uns papos bom aqui hoje. Com a senhora que vai vir aqui. Seu esposo. E tudo mais. Nós vamos mostrar pra vocês. E aí, dona Thelma? Aqui eu tô picando o repolho, ó, pra fazer uma saladinha. E eu tô picando ó, com esses descascadores de batata aqui, ó. Olha que vocês ficam fininhos. Bom, fica fininho, né? Ó. Uma beleza. E as visitas tá quase chegando, né, Maria? Tá. Se for ficar na faca, isso aí dá um trabalho danado, tá. Né? Tá. Olha aqui pra vocês verem como que fica fininha, ó. É. Ó, fica bem fininha. E aqui também tem tomate, ó. Já lavei, ó. Coloca um tomate no meio pra dar uma isso. Cor, né, Thelma? Aqui tá a cebolinha, ó. Ó. Que já tá picadinha aqui. Tudo da horta. Isso. E agora mesmo vou estar temperando a saladinha aí. E o frangão tá lá. E o frango tá lá, o feijãozinho já tá. A tachada de frango tá lá. Feijão também já tá pronto. Tá. Tá agora só fazer um macarrão nada, né? Bota outro um macarrão mais nada, né? Uma macarronada, né? Pra comer com franguinho caipira. É. E um arrozinho, né? Isso, precisa dar uma banana também. Tá aqui. É isso aí. Sobremesa do pessoal aqui, ó. Ah, você pôs pra secar no sol, isso. Né? Isso. O doce de abóbora que eu pus pra secar no sol, hein? Até eu nem mostrei, pessoal, fazendo esse doce aqui, não? Mas é muito simples, eu vou estar deixando na descrição do vídeo a receitinha do doce. Aí quem quiser fazer, né, é abóbora só e o açúcar. Aí a gente deixa na panela até ele começar a desgrudar. Tem outra forma lá em riba, né, Thelma? Tem outra também, ó. Tem outra. Aí ele fica bem molinho dentro, ó. Ó. Ó, essa é a sobremesa pro pessoal aí. Então joga ele da teia aí e deixa secar mais aí. Logo tem mais. Eita, um moinho caseiro vai fazer aí de maçã mate? Isso, já coloquei uma banhinha de porco aqui, ó. Agora tem cebola aqui, ó. O segredo do moinho, quanto mais cebola, melhor fica. Ó, cebola bem picadinha. Isso aí é pra um preparo pro macarrão. Isso. E a massa de tomate, ó, pessoal, é a massa de tomate que a gente faz, né? É que nós fez, gente. Isso. Tá aí no canal, né, Valdeir? É. A receita, o vídeo, explicando passo a passo. No canal tem aí, né, fazendo essa maçã mate aí. É. Agora aqui, ó, ela tá congelada, ó.
Olha lá, tá. Aí a gente acrescenta aqui. Olha que você vê a cor dela, que beleza. E aqui agora acrescenta a água aqui, ó, e o sal. E deixa ele apurando o molho aqui pra gente colocar no macarrão. Põe a nós aí. Aí, gente, ó, chegou o povo aí, ó. Vocês estão tudo bem, né? Bem, graças a Deus. É, isso aí. Olha lá, tem mais gente ali, ó. Graças a Deus, né? Tudo em ordem, né? Estão bastante gente. Vocês... Tudo em paz, né? Ó, presentinho pra Thelma, pra nós aí, ó. Eita, povo bom, rapaz. Olha, gente, ó. Muito obrigada a vocês. Vendo aí? Oi, tem mais lá, tem morte, né? Bolachinha da dona Marinês. Eu misturo o nome dela aqui com a outra lá. Qual que é a Marlene? Muito obrigada. Marinês. Marilene. Marinês, essa. Ah, ela ali. Essa é a Dilene. É a Dilene. É. Esse é o Marcos. É o Marco. Tudo bem. A Helena. É, esse aí não tava aquele dia lá, não. Não, não tava. Não, eu sou novo. É novo. Agora a senhora... Eu esqueci o nome da senhora também. Helena. Oi? Helena. Agora eu não esqueço mais, não. Não, né? Helena. Depois ela vai bater um papo bom aí, não vai? Vai. Mostrar pro povão aí. É. Ah, olha aí, gente. Olha que nós ganhou. Olha aqui. Aí, essa loja... Vai falando, Solange, já quem que... Esse daqui é o doce que o Marcos faz. Esse aí? Esse doce? É esse doce aqui de abóbora. O senhor que faz? É. Eita, povo inteligente. As bolachinhas da Marinês. Bolachinha, né? Isso. Olha que beleza, gente. É a bolacha de nata com nata canela. Nata com canela. Essa boneca é a Helena. Olha aí. Ali, aqui, ó. Quem faz as bonecas. Essa bolachinha daqui é nata. É a Cássia que fez. Ela não está... Mas muito obrigado, meu caro. Muito obrigado a vocês, viu? Esse daqui é a bolachinha também que o Marcos fez. Ó. Oh. É a muito primeira bom. Vez que eu faço, trouxe pra vocês experimentar. Isso. Rapaz, e esse bonito. Aqui é... Vai estar muito bom. Esse é meu trabalho. É o trabalho da senhora? É, pintura no jatobá. Ah, esse aí é o jatobá. Jatobá. Que bonito, é? É. Oh, muito obrigada, viu? Deus abençoe. Aí, ó. Muita gente não manda receita porque não vai dar uma porta aí no sítio aí, né? Lá comer, lá é mais fácil. É, né? Pode falar. Mas já tá pronto, filha, sabe? A senhora achou longe a viagem ou não? Não, mas seu pai mora pra lá, não é? É, o pai mora mais pra trás ali. Perto do Gervânio, né? É. E a casa do Nouro? A casa do Tinor tá pra trás ali. Mas é que quase nem dá pra ver, né? É, tá pertinho, é tudo pertinho aqui. É, pertinho. Né? Então tá. Vocês querem descer ali pra ver o mijolo? Vamos. Até a roda d'água, então vamos lá. Conhecer tudo. Vamos conhecer. Eita. Mijolo, ele soca arroz? Uai, ali se colocar o produto lá e soca, mas eu pus mais para dar o oxigênio lá, né? Do poço. Então vamos nós lá ver o mijolo. Cuidado para não cair nas escadas de pedra aí, hein? Eita! Cuidado para não quebrar a pedra, né? Você quer dar a mão para mim, dona Helena? Cuidado só para não cair. Cuidado para não cair e quebrar a pedra com o joelho. Vamos lá. Beleza que a pedra, né? Brilho. É, que tem uma escadinha de pedra. É, beleza, ouvindo. Hortinha de verdura tá aí. Passarinho. É, que legal, né? É trabalho meu isso aí, ó. É, legal. É tudo eu que faço isso aí. Não, não pode nadar, não. Tem que ser uma lata de peixinho. É, não pode nadar, se nadar você... Ah, pra eu sair na porta? O pessoal tá tudo aí, vendo o mijolo, ó.
Agora a Thelma vai jogar uma cebolinha lá, né, Thelma? Olha o macarrãozinho, ó. Olha o feijão, ela vai dar uma mexidinha no feijão. Porque faz tempo que tá pronto, aí ele... Olha, é, gente, beleza? Ó. Que maravilha. Olha o macarrãozinho da hora. Ó. Molho caseiro. Esse molho caseiro já veio um caldinho do frango. Joguei um caldinho do frango. Aqui agora, tá o franguinho. Agora vai jogar uma cebolinha aí, né, Thelma? Tá ficando mais ruim ainda esse frango. Aí, beleza? E aqui, ó, o arrozinho prontinho. Que beleza! E aqui também tem uma saladinha. Aí tem uma saladinha, né, Thelma? A saladinha de boi tá pronta. Olha aí, gente, ó. Uma travessa. Tá aí! Ele acompanha a mãe dele dos dois primeiros, né? Olha que ela fala. Agora mesmo nós vamos tibuiar esse frango aí. Ai, ai, ai. Solange, a hora é minha, é agora, né? Oh, com certeza, oh, comidinha no fogão a lenha, né? Né, Solanis? Opa, tô. Não! Tô ansioso aqui pra. Dependendo do tamanho. Ai, ai, ai. Valeu! Você quer pegar um garfo aí? Não, o que tá boiado tá doido. E o que tá no além tá baixo. Vamos aí, né? Tá embaixo. Por quê? Chegou a hora boa, né? O charco e desceu. Com os palmitos. Eu do frango, eu gosto do pedaço que tá em osso. É? É, da coxa. Ai, ai, ai. Dona Helena, a senhora sempre morou em Eriado ou não? Não. Não? Não. Onde a senhora morava? Eu morava em São Paulo. Ah, em São Paulo? É. E o que deu que a senhora vir pra cá? O que passou na cabeça da senhora? Ah, eu vou lá pra Minas Gerais e tal. Ah, meu filho arrumou uma namorada e a avó dela morava em Conceição. É. Aí ele comprou uma casa, eu já estava de saco cheio lá de São Paulo. Querendo vir para a roça? Vim para Conceição. Aí um rapaz fez um baile, um mês, para mim conhecer o Antônio, que é sogro da Juliana. Dentro de um mês, nós casou. Ó. Vem. Aí... Nossa, eu tô na frente. Ele que falou assim, não, eu quero morar lá em Areado. Que é a terra onde eu nasci. Então, sempre ele morou ali, então, São Tonho, né? É. O que vocês estão fazendo aí? Ela vai fazer um sorteio. Aqui, sorteio? Isso aqui é do associado nosso. O Igor e o Felipe, que eles doaram para nós para fazer um sorteio entre nós faz tempo. Aí eu trouxe para sortear aqui. Ah, só trouxe para sortear isso, aqui? Aqui em casa? Isso. Ah, e os papelzinhos tá ali? Tá aqui. Isso. Rapaz, vai... O primeiro a tela tira. Vai que fica aqui, é? Vai que fica aqui, né? Vou pegar aqui, né? Não, Marcos, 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 Marcos. Solange. Oi, gente! Solange! A senhora ganhou! Aí ela falou pra mim, né, Tira? A sortuda aí, ó! Solange! Marmelada! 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 Rapaz! Então já correu, João Vinhete! Obrigada! Você viu? Vou até enquanto a Maiana chega pra sortear outra, vou abrir. Senhor que dá o ponto no forno. Dá trabalho, tem que caprichar lá. Aí, gente, olha, eu fiz um vídeo com eles lá, o que dá o ponto na coloria do forno. Aí, ó. Se não queima o biscoito, o biscoito não cresce, entendeu? Ou queima a broa. Queima a broa, é. Isso aí. Vai fazer outro sorteio. Isso. É do que sorteio agora, esse outro, segundo? Isso aí não era o meu nome, outro não, né? Tapete. Ah, outro tapete. A Thelma de novo? Isso, não, vamos trocar aí, ué. Não, é a Maiana. Eu só vou abrir. Ah, certo. Aí, filho, pega o papel aqui. Ela vai escolher o papelzinho, não. Puxa, viu? Você vai escolher esse? Ela escolheu o que tava na mão dela. De novo. E saiu pra mim, gente. Aê! Yeah.
beleza! Solange, um pra mim, né, Solange? Ah, Solange, tá vendo? Olha que beleza! Eu quero abrir os outros papéis, ver se meu nome tá aí. Aê, Thelma! Você que tá me enterando, é um treco. Aí, parabéns! Que beleza! Aí, ó! Obrigada aí, Solange, quem que doou, né? Então, é o Igor e o Felipe da Tecelagem, Arte Mineira. Ah, ela aí, ó. Aí. Olha, amanhã, né? Rapaz, mas que teve bom, é? Oi, vocês já comeram docinho aí ou não? Isso é mato? Só queria que saia... amassado aqui, ó. Só queria que saia do senhor. É lógico. Ah, não. Teve bom, tá saindo pra cima. Vou sortear, quem ganhar... Ganha um doce. Não, ganhei um limão. Limão. Embaixo passa. Vai que esse doce vai sair pro senhor. Olha aqui, ó. O limão. O limão é seu. Se tomar com pinguinho, ó. Tomar com pinga é bom. Pega um golinho. Olha aí que é bonequinha. Uma delícia. Aí, o pessoal agora já tá querendo ir embora. É tudo cachorro magro. Eles não querem ficar mais, ó. Cachorro magro, corre, vai embora. E esse foi mais um vídeo. E aí, pessoal, se vocês gostou, vocês escrevem, comenta e deixa o like pra nós aí. Ajeita aí. Comer o frango em caipira e embora. É, isso aí, na hora, é bom, né? Até o próximo vídeo, gente. Olha ela aí, ó. Oiê! Dá um tchau aí, pessoal, dá? Tchau, pessoal! Aê! Fica com Deus, gente. Até o próximo vídeo.